Temporada a ser avaliada agora é do Palmeiras. Essa é uma das mais difíceis de avaliar porque tem a cabeça do torcedor palmeirense, a expectativa criada, o que de fato aconteceu, o que os números representam, e aí você vai tentar chegar num acordo. E evidentemente que para mim, de fora, não sendo um torcedor passional do Palmeiras, etc, etc, é muito mais fácil fazer essa análise. Mas friamente, como é meu papel, o Palmeiras perdeu a semifinal do Campeonato Paulista para o São Paulo nos pênaltis, absolutamente normal, um clássico, faz parte. O Palmeiras perde a Copa do Brasil para o Internacional, uma vitória lá, uma vitória aqui, perde nos pênaltis, resultado absolutamente normal. Palmeiras perde a Libertadores, ganhando fora do Grêmio, que é incomum, e perdendo em casa para o Grêmio, que é incomum, dois resultados incomum, gol fora, resultados pelo gol fora, né, uma coisa super apertada para o Grêmio. Nenhum desses três resultados é uma coisa inesperada, né? São dois resultados desses nos pênaltis, São Paulo e Internacional, né? Copa do Brasil e Campeonato Paulista, dois resultados absolutamente aceitáveis, por mais que a loucura do torcedor, né? Não pode, tem que dar, não pode, é normal perder adversários dentro dos 12 grandes e tal, ainda mais numa condição dessa nos pênaltis e tal. Mata-mata funciona dessa maneira, sempre funcionou e espero que sempre funcione. No dia que o dinheiro comprar e determinar o resultado do futebol, eu paro de assistir futebol e vou assistir outra coisa. Campeonato Brasileiro, Palmeiras fez uma campanha com números de quem seria campeão brasileiro. O que aconteceu esse ano é que o Flamengo fez algo surreal, né? O que que eu acho que o palmeirense pode chegar no final do ano e falar assim, pô, o ano foi uma merda? Não. O Palmeiras tem aí um ano, sei lá, nota 7, 7,5, um ano que, porra, casa cheia todo jogo, bons jogadores, bom elenco, disputou todos os campeonatos que ele disputou em alto nível, o Palmeiras não jogou nenhum campeonato lá embaixo, jogou todos lá em cima, o Campeonato Brasileiro ficou com a mesma pontuação do vice-campeão e tal, e ficou porque chegou no momento no final que meio que abriu as pernas, falou foda-se, porque já viu que tinha perdido. As derrotas do mata-mata, como eu já citei aqui, derrotas absolutamente normais para clubes grandes e tal. O que faltou ao Palmeiras na temporada foi um bom futebol. Aí realmente eu vou dar razão pro Palmeiras e falar, porra, mas olha só, mas contratou, o time era bom e tal, mas eu esperava um pouco mais. Então, sem ser pelos números e pelos resultados simples de almanac, eu acho que o Palmeiras ficou devendo futebol. Porque ao contrário, por exemplo, do Corinthians, ele tinha material humano para jogar um grande futebol. O Corinthians não tinha, né? Então o corintiano ficou ali atrás de resultado porque sabia que o futebol não ia ver. O palmeirense esperou o futebol, não teve. O resultado ele até teve, né? Ele teve ali números muito próximos de conquistar os títulos. Não ganhou por um detalhe ou outro. Você não vai dizer para mim, ah, o planejamento do Palmeiras ruim porque foi ruim porque uma bola nos pênaltis do Inter entrou, mas do Flamengo do Palmeiras não entrou. Ou porque uma do São Paulo entrou, do Palmeiras não entrou. Porra, se passa também, então o planejamento é bom. Não vamos ser assim. Então, acho que o Palmeiras fez um bom ano, mas dentro do que o torcedor esperava, faltou o futebol bem jogado. Nesta perspectiva, a contratação do Vanderlei Luxemburgo tem todo sentido, né? Eu vou atrás de um técnico para o ano que vem que gosta de um futebol ofensivo bem jogado. Então, vamos esperar o ano que vem. Mas acho que o Palmeiras não tem que terminar esse ano nem fazendo festa, mas muito menos reclamando ou fazendo crise.